inscrito, inscreva-se no canal e fique por dentro de todas as novidades. Ative o sino e fique por dentro de todas as notificações do canal. E aí, tuleiros e tuletes, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Tules Hackers. E hoje estamos aqui com, se eu não me engano, a parte 10 e o capítulo 9 aqui do nosso detonado de Legacy of Kain Defiance. Estamos aqui com o Kain. Hoje finalmente vamos pegar o último emblema aqui da nossa River Vampirística, né? Já temos 4, né? Se for contar o do centro, né? Agora só falta mais um. Então vamos lá, pessoal. A gente agora vai invadir essa catedral, se eu não me engano, atrás desse último emblema do Kain. E com isso completar finalmente a nossa River, para ela ficar completa, e com isso a gente vai poder acessar aquela estrutura que antes a gente não podia, porque o emblema do Kain ele tem que estar 100%, beleza? Então deixa eu ver se eu consigo aqui ignorar esses meninos aqui, se tem alguma coisa, acho que não tem nada. E beleza, vamos dar logo um pulo dos Brod, deixa eles pra lá, né? E olha só, mais uma vez a gente vai passear nos templos. This history in part I knew already. How as the vampires began to die out, the pillars summoned human guardians to fulfill their roles. It seemed the ancient vampires had adopted, and when necessary, abducted the human guardians and made vampires of them when they came of age, until the humans rebelled against their masters. And here, I made a surprising discovery. It was Mobius, the time streamer, and Mortanius, guardian of death, who led the bloody revolt. Now, I understood why Mobius hated me so intensely. I was the first vampire guardian in all these centuries, and he knew what my coming signified. Or perhaps I reminded him of all he had forsaken. E beleza, aqui temos um mural bem interessante falando um pouco da história de Legacy of Kain, desde os primeiros jogos, né? Principalmente o Blood Omen, tá? Como eu não joguei o Blood Omen, eu não sei explicar muito bem, mas aqui na cutscene tá falando que os primeiros guardiões dos pilares de Nosgoth eram humanos, né, que os vampiros usavam eles. E olha só, aqui temos o nosso querido amigo Mobius, né, o Time Streamer, ele está aqui manipulando esse cajado. Mas vamos lá, vamos explorar aqui esse templo. Eu acho que esse aqui é o templo da terra, pessoal. Aqui não dá. Deixa eu acabar com esses meninos aqui, mas eu não tô afim de perder muito tempo não, pra falar a verdade. Vamos fazer um queijo suíço de todo mundo aí, ó. Ai, que delícia. Toma. E você, eu vou sugar seu sangue. Adeus, meu filho. Adeus. Me dá um pouquinho do seu sanguinho. Ah, então vamos entrar aqui. Mas deixa eu só dar uma olhada. Ah, aqui nós não podemos entrar. Ah, aqui ó, estamos no templo da Earth River, pessoal. Aqui também não podemos entrar. Também não podemos. É, vamos ter que vir por aqui mesmo. Vamos utilizar o nosso Lightning Emblem, né? Pra poder passar. Poxa, sai de trás de mim aí, rapaz. Vamos usar aqui o nosso poder pra acessar essa parte do templo. Oxe, que esquisito esse negócio aqui. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Não tem nada. Então vamos subir aqui. Aqui também não tem nada. Ih, rapaz, ó. Guardião de fogo. Sabia. Mais cedo ou mais tarde eu ia enfrentar um desse. Ih, lá vem ele. É, foi por causa desse demônio de fogo que meu jogo travou da outra vez, pessoal.
Toma. Vamos destruir logo você. O Ken é muito melhor na telecinese, no TK Rune, do que o Razor, se vocês forem perceber isso. Toma, toma. Vou usar meu TK Rune em você até você morrer. Aê, foi facinho. Uma passagem se abriu. Tem outra aqui. A gente precisa de uma relíquia pra gente poder abrir essa porta. Pera aí, abriu essa porta aqui? Ou era essa aqui? É, fechou essa e abriu essa. Vamos ver se a gente acha essa relíquia substituta pra gente poder utilizar. Mais desses bichinhos aqui. Acho que vou ter que cair em um desses locais aqui. Ah, eu preciso de uma relíquia aqui. Não tenho. Acho que é aqui mesmo. Vamos cair aqui. Cai, meu filho. Vamos, pode cair, Ken. Cai à vontade. Ken, sem medo, meu filho. Cai aqui. Isso. Cai aqui. Aqui é a relíquia. Earth Globe. Aqui dá pra eu abrir, será? Dá. Aqui tem alguma coisa. Aqui tem alguma coisa. Vamos dar uma olhada, né? Sempre pesquisando. Ah, sabia. Um Health Talismã. Acho que se a gente sair aqui pra fora, a gente vai voltar lá pro centro. Então eu não quero isso. Aí a porta vai fechar por causa daquele curvo. Deixa eu ver aqui se eu consigo subir. Acho que o Ken não consegue subir, não. Consegue, Ken? Acho que não. É, vou ter que voltar. Então vamos lá, é o jeito. Sabia que fechou a porta. Cadê? Onde foi que eu abri mesmo? Acho que foi aqui. Agora é só a gente ir lá para aquele outro canto. Também não é aqui. A gente precisa abrir essa porta. Então a gente vai usar a relíquia aqui. Acho que aqui tem uma relíquia na qual a gente pode pegar. Cadê? Não tem, não? Ih, rapaz, eu entrei aqui. Nem explorei esse local. Acho que vou ter que tirar de um templo para colocar no outro. Ô, cara, eu voltei sem querer. Nem sei se tem alguma coisa. Ih, ó, anjos, rapaz. Vai ter uns anjos aqui, a gente depois vai ter que batalhar contra esses anjos. Aqui acho que é por onde o Razor vem. É, exatamente. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Aqui a gente pode pular pra lá. Deixa eu ver se tem alguma coisa ali. Não, só uma porta fechada. Droga, tô perdendo tempo. Então vamos lá. A gente tem que recuperar essa relíquia. Vai ter batalha aqui? Não tem jeito. Eu vou salvar, pessoal, porque vai que acontece alguma merda, né? Como sempre. Aí eu já tenho o meu game salvo. Então vamos lá. Então vamos dar uma exploradinha aqui. Eu não sei que templo é esse. Tá tudo fechado. É, a gente vai ter que dar o pulo dos Brode. Agora nenhuma dessas portas aqui abre. Um beco sem saída. Tem alguém tacando algum projétil. É aqueles malditos Hunters. Também
também não tem nada aqui, só esses espíritos chatos que não tem nada o que fazer, né? Fica me enchendo o saco. Aqui não tem nada, nem o Tecarune. Vamos descer. E lá vem ele. Ah, meu Deus do céu. Lá vem ele. A gente tem que derrotar ele. Toma. Meu Deus. Eita, lasqueira. Esse monumento tá no meio, meu filho. Vem pra cá. Aqui é muito ruim de batalhar contra você. Ih, rapaz, é dois. Aí lascou. Aí lascou. Meu, a câmera aqui não ajuda, cara. Não ajuda aqui. Deixa eu sugar um pouquinho aqui do seu sangue, meu filho. Isso, obrigado aqui pelo seu sangue. Já ajuda um pouquinho. Isso, bate um no outro aí vocês. Eu acho que eu usei meu poder à toa. Não destruí ainda? Caramba. Ai, maldito. Toma. Joguei o Hunter em cima deles, rapaz. Ai, meu Deus, eu vou muito pra cima. É isso. Vai lá, Hunter. Que da hora jogar em cima dele. Ah, maldito, você não vai morrer, não? Vem aqui pra você encher meu HP. Preciso de alguém pra encher meu sangue. Você ainda não morreu, cara. Isso, vem cá que... Na primeira vez tô perdendo... Meu, na hora que eu vou desviar, eu não consigo desviar. Aí, um já foi pro saco. Adeus. Meu, tô apanhando muito pra esses anjos, cara. Ó, um Health Talismã ali. Todas as portas estão abertas, maravilha. Agora é só a gente ver aqui onde que a gente vai conseguir aquele dispositivo. Então vamos dar uma olhada aqui. Sanguinho, maravilha. Nada aqui. Vamos para a próxima. Também nada aqui. Ah, com certeza a gente tem que vir pra cá, mas deixa eu dar mais uma explorada. Acho que não tem mais nada. Vambora. O meu Health Talismã tá lá em cima. Quase que eu caí. Mais um mural aqui. Tem alguma coisa aqui? Não, tem nada. Vambora. Vambora, esqueci esses bichos aí. Ah, aqui, ó. Ih, droga. Mais dois anjos pra me enfrentar. Lascou. Mas eu consegui a esfera de energia. Dessa vez eu vou. Não vou ficar moscando muito, não. O espírito ainda entrou aqui dentro. Isso, apanha vocês aí. Meu, quando eu troco. Quando eu vou pra. Ó, pra usar a minha esquiva, não dá mais tempo. Aí, ó, agora eu consegui. Isso, bate nos outros aí, vocês. Toma. Ah, esse golpe do queijo suíço é muito forte. Eu não tava usando ele.
Meu, já era pra você ter morrido, hein, anjo. Rapaz, hein. Fortinho, hein, filho. Olha isso, cara. Esse aqui tá me... Esse aqui não quer morrer, não. Morre. Ah, tá de brincadeira. Adeus, meu filho. Vá com Deus. Cadê? Cadê minha vida? Eu vi que tem uma vida por aqui. Eu vi que tem um Health Talismã aqui. Cadê? Ah, garoto. Ah, não. É um TK Rune. Mas não tem problema. Também é bom do mesmo jeito. Opa, sanguinho. Sanguinho. Maravilha. Agora é só a gente voltar. Só a gente voltar, meu filho. Vamos. Vambora. Será que aqui tá aberto agora? Deixa eu dar uma olhada lá. Ah, pra cortar o caminho. Vambora. Ah, de novo não. De novo, meu filho, eu não acredito. De novo. Ai, droga. Não, mentira, esse golpe não pegou da espada. Por que você não acerta seu amigo, hein? Isso. Acerta seu amigo aí, acerta. Oxi. Os dois juntos. Oxi, que esse fantasminha aqui invadiu aqui? Tá louco, é? Ah, maldito. Olha isso, quando ele toma muito hit, ele faz isso. Adeus. Vamos salvar por precaução, né, pessoal? Então vamos lá. Acho que eu tenho que dar meu pulo dos Brod. Não, aqui tá fechado. Eu acho que é lá pra baixo que eu tenho que ir. Ô, meu filho, vai, pula pra baixo. Isso, pula pra baixo. Que maravilha. Deixa eu ver, será que eu consigo passar agora pelos corvos? Acho que não. Acho que ali é só o Razor mesmo que pode passar. É, só o Razor mesmo. A gente não tem o poder de ficar invisível. Opa, pegar aqui. E vamos voltar pra onde a gente veio. Oxi, eu voltei pra cá, é? Não, tá errado, filho. É lá pra cima. Tô errando o caminho. Tô errando o caminho, meu filho. Tulis perdidaço, cara. Cadê? É uma dessas passagens aqui, ó. Aqui, ó. Essa aqui. Aí, ó, aqui, ó. Só colocar a bolotinha e pronto. Vamos pro próximo. É o Templo do Ar. Rapaz, de novo mais? Essas estátuas não se cansam de querer ficar batalhando contra mim, não? Adeus. I was confronted again with depictions of the vampire's champion, the bearer of the Reaver Blade. And here too was his Hilden adversary, with blazing eyes brandishing a flaming sword. Two heroes locked in combat which only one would survive.
But which one? These murals prophesied two possible outcomes. I didn't know what Mobius was trying to concoct, but this all seemed too convenient. E beleza, mais uma pintura aqui a respeito dos heróis vampiros aqui e dos seus adversários. Vou salvar aqui por enquanto, que se caso eu precisar pausar o vídeo, eu tenho esse save. E cadê aqui o meu fragmento, hein? Eu tô buscando meu fragmento e não tá aqui. Beleza, pessoal? Continuando aqui, tive que parar a gravação. Então vamos continuar aqui. Derrotamos aqui o Anjo Locão. Poderoso. Já tem cara já jogando coisa em mim. Acredito que aqui a gente vai conseguir pegar finalmente o nosso fragmento. Eu até perdi o foco aqui, pessoal. Deixa eu ver aqui. Dá uma olhada. Acho que aqui vai estar tudo fechado. Pera aí. Ah, aqui vai estar aberto. Evidente por quem passar. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Não, nada. Alguma coisa aqui? Não. Aqui tem outra parede que vai quebrar. Sanguinho bonitinho. Também nada aqui. Sai daí, menino. Não quero brincar com você. Lá vem essas almas do caramba me encher o saco. Será que tem alguma coisa por aqui? Sempre é bom a gente vasculhar, né, pessoal? Não, aqui não tem nada. Ei, caramba. Vamos, Tullis, vamos pra lá. Já estamos muito tempo já nessa fase aqui e nada. Ela não é tão difícil. Ah, meu Deus. Agora dois anjos. Opa, eu acho que eu vi alguma coisa ali. Caramba. Ah, tem um Arcane Dome ali, ó. Pessoal, vamos pegar mais um pra nossa coleção. Ah, não. Sério que eu chamei esses fantasminhas aqui pra me encher o saco? Isso. Isso, meus amigos gigantões. Acabem com esses fantasminhas aqui, pelo amor de Deus. Ai, meu Deus do céu. Eita, regaço. Ô, louco, meu. Morre, meu filho. Aí, um foi pro saco. Ô, louco, não vai morrer, não. Toma. Já até perdeu o braço. Adeus. Deixa eu ver se eu perdi alguma coisa aqui. Não, não tem nada. Então vamos subir. Bom, o jeito é fazer todo o caminho de volta. Com certeza uma dessas... O último emblema da nossa River deve estar lá no último templo. Talvez no templo da Dark River, que é um dos primeiros.
Aí, final. Opa, como assim? Eita, nós. Ixi, Maria. Precisamos do último. Então vamos lá, vamos tapar sua vista. Cadê? Não, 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 não. Cadê? Tapa sua vista. E você também. Cadê? Ué, como assim? Deixa eu colocar aqui os emblemas. Ah, tá. Vai tampar a vista dele depois. Então, vamos colocar mais esse emblema. Agora sim. Finalmente o último. With this fourth and final fragment, the balance emblem was complete. I now had the means to unseal the mysterious chamber at the heart of the citadel. Finalmente temos o nosso último emblema. E ele é o emblema do tempo. Beleza? Então vamos utilizar ele. Com certeza deve ser para parar o tempo. Será que temos alguma coisa aqui? Sanguinho para nós. Não vou ver nada aqui. Ixi, esses meninos ainda estão aqui. Vocês vão pra lá, meninos. Vai pra lá, meninos. Fica me atrapalhando. Deixa eu testar o poder aqui da minha time. Da minha time fragment. Vamos lá. Ah, acho que ela para o tempo mesmo. Deixa mais lento. É isso mesmo. Olha só o efeito do tempo aqui. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Você vai pra lá. Esse aqui que é o... o Templo do Fogo, galera. Se tem alguma coisa aqui. É, parece que é o Templo do Fogo. Não, não tem nada. Bom, agora vamos voltar. Finalmente com esse fragmento final, a gente vai poder entrar naquela passagem que antes estava obstruída. Porque a gente precisa de todos os fragmentos da River Vampirística do Ken pra gente poder entrar lá. E quando a gente entrar lá, a gente vai ter uma surpresa. Agora vamos ter que fazer todo o caminho inverso. Vou pegar um sanguinho aqui. Então vamos voltar. Meu Deus do céu, que inimigo. Oh, meu Deus do céu. Deixa eu voltar aqui. Vou estar fechado isso aqui. Tá fechado. Ai, que droga. Meu Deus do céu. Ah, me deixa em paz, meu. Vamos voltar. Beleza, aqui. Sugar um sanguinho. Onde nós volta. Ai, droga. Também.
Bem, não é aqui que a gente volta. Meu Deus do céu, eu tô perambulando por esse local. Perdidaço. Acho que nem aqui. Aqui é onde o Razor vem. Não, aqui é onde o Razor vem. Não tem nada a ver com quem. Eu acho que é aqui. Tá lá em cima o portal, não tá aqui. Será que tá aqui embaixo? Ixi, eu não consigo passar aqui. Caramba, galera, tô mais perdido do que arroz de tiroteio, bicho. Ai, aqui, ó. Moscando. Meu Deus. Meia hora. O caminho todo tava aqui embaixo, galera. Meu Deus do céu. Apanhei demais. Agora é só voltar e colocar. E colocar o emblema lá. Meu Deus do céu. Quanto tempo que eu perdi. Olha isso. A gente tá quase com todos os Elfos Talismã do Ken. Meu Deus do céu, vocês me perdoem pela minha nubada, eu não sabia que era ali. Fiquei perdidaço. Perdidaço. Agora vamos ter aqui, finalmente, um evento aqui. Vamos colocar todos os nossos fragmentos. E aqui teremos um eventinho. For my ancient ancestors, the dark gift was clearly a curse, damning them to a kind of spiritual purgatory. But why were they compelled to seal this chamber so securely? Perhaps the lock was not meant to keep intruders out, but to imprison something within. Cain, scion of balance, savior of Nosgoth. What is this? Your arrival is foretold. The fates have willed it. Is that so? I am the oracle of your ancestors. I can provide the answers you require. You needn't speak. I know your mind. You seek knowledge of your creature, Raziel. This I can offer, if you will look. He has found the body of Janus Ordrum. He journeys now to Avernus Cathedral to seek the Heart of Darkness. You know what this means. And why would I trust your prophecies? These events are already written, just as you feared. But there is still time. He can be stopped. If Avernus is in flames, Raziel is 5 centuries beyond my reach. I may aid you in this regard as well. This portal will transport you in time to the very hour that Raziel arrives in Avernus. This task is yours to carry out, since it was you who made him what he is. When you are ready, you may pass through. I knew, of course, that this oracle was not to be trusted. But in the end, what choice did I have? E é isso aí, pessoal. Olha só. Deixa eu só pegar aqui esse Elf Talismã pra não esquecer. E aqui, nosso querido amigo Ken encontrou a queridíssima voz do além. Vejam só. A voz do além está aqui. Vai nos auxiliar a encontrar Raziel na Avernus Cathedral. Como vocês sabem, o Ken ele está em 500 anos diferentes do Raziel. Se eu não me engano, acho que o Raziel está 500 anos
à frente do Ken, enquanto que o Ken está no passado. Então a gente vai aqui mergulhar aqui nessa fonte e vamos direto para o capítulo 10 com Raziel. This peculiar sensation was familiar to me, and the chamber did indeed appear altered by time. In this regard, at least, the oracle seemed to have been truthful. I have delivered you faithfully to the very hour you desire. You know what must be done, Cain. There is only one way to prevent Raziel from doing great harm. He is not my enemy. But you are his. Caramba, pensei que o capítulo ia terminar, mas nunca terminou não. Caramba, esses espíritos aqui são maiores. Meu, pensei que o capítulo ia acabar pro Raziel aí no capítulo 10. Me enganei. Ah, esses espíritos são chatos demais. A voz do além quer porque quer que o Raziel e o Ken eles se matem no duelo. Tá evidente isso. Agora parece que a gente veio pro futuro. As ruínas estão bem mais antigas. Ixi, eu tô voltando aqui, acho que não é pra eu voltar. Mas se bem que deixa eu dar uma olhada aqui, aproveitar se tem algum item aqui perdido, algum talismã. Ih, tá quebrado aqui. Eu pensei que esse capítulo com Ken seria rapidinho, mas pelo que eu tô vendo, não será. Então temos que ir aqui para a catedral, seguir o caminho direto. Está até fechado aqui. From this vantage point, I could see the city of Avernus in flames. The oracle had indeed brought me to the time it promised. It might also be true then, that Raziel was already there. Seeking the heart of darkness. If so, he had to be stopped. I could not allow Janus to be raised. E finalmente, aqui iremos para o próximo episódio. Somewhere in this great cathedral, the heart of darkness lay concealed. The city outside was in chaos, and the cathedral would not be immune for long. During such times, buried secrets were often suddenly revealed, or lost forever. E beleza, pessoal. Chegamos aqui no clímax do jogo. Exatamente, no clímax do jogo. A partir daqui, seguiremos para os eventos finais. O Raziel vai finalmente, nesse capítulo, se eu não me engano, pegar a sua última River Elemental, que está aqui no chão, que é a River da Terra, que é a única que falta, né? Tá vendo? E ainda temos uma outra River que é segredo, mas que não pegaremos nesse capítulo, se eu não me engano. Beleza? Então, espero vocês aí no capítulo 10, beleza? Me desculpem pela nubada, tá? Vou falar até pro editor dar umas aceleradas e umas cortadas aí nessa parte,
porque ela é bem intensa, tá bom? E nos vemos aí no capítulo 10 com Raziel, beleza? Então Tulis Rakas vai encerrando o vídeo por aqui. Meu muito obrigado a todos vocês e fui!